Irmãos e irmãs, vamos a mais um momento da nossa liturgia da palavra, aqui nos meus endereços telemáticos, arroba Paulo Roberto Maciel, Maciel 7919. Você está convidado a frequentar meus endereços, arroba Paulo Roberto Maciel, Maciel 7919. E você vai se espiritualizar e ajudar a salvar almas. Você pode se inscrever, compartilhar, dar um like. Você vai aumentar a possibilidade de salvação de almas. Liturgia da Palavra da Igreja Católica Apostólica Romana, referente ao dia 11 de dezembro de 2023, segunda-feira. É a segunda semana do Advento. O ano é o B, em que se enfatiza o Evangelho de São Marcos. A cor é roxa, missa própria, prefácio primeiro do Advento, ou então a missa pode ser em memória facultativa de São Damaso I, Papa. Aí a cor será branca, ok? Então fica a escolha do presidente da celebração. Vamos lá? Pesquisando aqui no site novaalianca.com.br, antífona da entrada. Ó nações, escutai a palavra do Senhor, levai-a até os confins da terra. Eis que chega o nosso Salvador, não tenhais medo. Jeremias 31, versículo 10. Isaías 34, versículo 4. É de onde foi retirado o trecho da antífona. Agora a coleta. Rezemos. Chegue a vossa presença, Senhor, a nossa oração suplicante, e possamos celebrar de coração purificado o grande mistério da encarnação do vosso Filho, ele que é convosco, vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Assim seja. Primeira leitura, do livro do profeta Isaías, capítulo 35. Versículos do primeiro ao décimo. Alegre-se a terra que era deserta e intransitável. Exulte a solidão e floresça como um lírio. Germine e exulte de alegria e louvores. Foi-lhe dada a glória do Líbano, o esplendor do Carmelo e de Saron. Seus habitantes verão a glória do Senhor, a majestade do nosso Deus. Fortalecei as mãos enfraquecidas e firmai os joelhos debilitados. Dizei às pessoas deprimidas: criai ânimo, não tenhais medo. Vede, é vosso Deus, é a vingança que vem, é a recompensa de Deus, é ele que vem para vos salvar. Então se abrirão os olhos dos cegos e se descerrarão os ouvidos dos surdos. O coxo saltará como um cervo e se desatará a língua dos mudos. Assim como brotarão águas no deserto e jorrarão torrentes no ermo, a terra ainda se transformará em lago e a região sedenta em fontes d'água. Nas cavernas onde viviam dragões crescerá o caniço e o junco. Ali haverá uma vereda e um caminho. O caminho se chamará Estrada Santa. Por ela não passará o impuro, mas será uma estrada reta em que até os débeis não se perderão. Ali não existem leões, não andam por ela animais depredadores, nem mesmo aparecem lá. Os que forem libertados poderão percorrê-la. Os que o Senhor salvou voltarão para casa. Eles virão a Sião cantando louvores em infinita alegria, brilhando em seus rostos, cheios de gozo e contentamento. Não mais conhecerão a dor e o pranto. Palavra do Senhor, graças a Deus. Agora o Salmo responsorial, Salmo 85, versículos 9 a B ao 10, 11 ao 12, 13 ao 14, refrão Isaías 35, versículo 4 D. Eis que vem o nosso Deus, ele vem para salvar. Repetamos, eis que vem o nosso Deus, ele vem para salvar. Quero ouvir o que o Senhor irá falar, é a paz que ele vai anunciar. A paz para o seu povo e seus amigos, para os que voltam ao Senhor seu coração
Está perto a salvação dos que o temem, e a glória habitará em nossa terra. Eis que vem o nosso Deus, ele vem para salvar. A verdade e o amor se encontrarão. A justiça e a paz se abraçarão. Da terra brotará a fidelidade, a justiça olhará dos altos céus. Eis que vem o nosso Deus, ele vem para salvar. O Senhor nos dará tudo o que é bom, e a nossa terra nos dará suas colheitas. A justiça andará na sua frente, a salvação há de seguir os passos seus. Eis que vem o nosso Deus, ele vem para salvar. Repitamos! Eis que vem o nosso Deus, ele vem para salvar. Agora vamos aclamar o Santo Evangelho com um trecho da Bíblia escolhido para este dia, e depois vamos proclamar o Evangelho de Jesus Cristo, escrito por São Lucas, que foi secretário do apóstolo São Paulo, e hoje é santo, e também exerceu a profissão de médico. Lucas capítulo 5, versículos de 17 a 26. Aleluia, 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 aleluia. Eis que o rei há de vir, Senhor da terra, ele mesmo de nós afastará o jugo de nosso cativeiro. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco, ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Um dia Jesus estava ensinando. À sua volta estavam sentados fariseus e doutores da lei, oriundos de todas as aldeias da Galiléia, da Judéia e de Jerusalém. E a virtude do Senhor o levava a curar. Uns homens traziam um paralítico num leito e procuravam fazê-lo entrar para apresentá-lo. Mas não achando por onde introduzi-lo, devido à multidão, subiram ao telhado e por entre as telhas o desceram com o leito no meio da assembleia diante de Jesus. Vendo-lhes a fé, ele disse: homem, teus pecados estão perdoados. Os escribas e fariseus começaram a murmurar, dizendo: quem é este que assim blasfema? Quem pode perdoar pecados senão Deus? Conhecendo-lhes os pensamentos, Jesus respondeu dizendo: por que murmurais em vossos corações? O que é mais fácil dizer: teus pecados estão perdoados, ou dizer: levanta-te e anda? Pois para que saibais que o Filho do Homem tem na terra poder de perdoar pecados, disse ao paralítico: eu te digo, levanta-te, pega o leito e vai para casa. Imediatamente, diante deles, ele se levantou, tomou o leito e foi para casa, louvando a Deus. Todos ficaram fora de si, glorificavam a Deus e, cheios de temor, diziam: hoje vimos coisas maravilhosas. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos à reflexão, vamos entender, vamos à exegese. Aqui no livro da Bíblia Sagrada, edição pastoral 1990, da Paulo, está escrito: segundo os antigos, a doença era causada pelo pecado. Para libertar o homem, Jesus vai direto à raiz, o pecado invisível que causa males exteriores, externos e visíveis. A oposição a Jesus começa com os doutores da lei, que só se preocupam com teorias religiosas e não em transformar a situação do homem. A ação de Jesus é completa. É um dizer e fazer que cura por dentro e por fora, fazendo o homem reconquistar a capacidade de caminhar por si. Olha, uma bonita reflexão. Agora temos Antônio Carlos Santini
com seus escritos. Quem pode perdoar pecados? Lucas capítulo 5, versículos de 17 a 26. Vejamos o que diz Santini na sua liturgia comentada. E-mail santini@novaalianca.com.br. Nós corremos sempre o risco de valorizar as coisas visíveis e nem mesmo perceber a ação misteriosa de Deus em nossas vidas. Assim, neste Evangelho, temos os dois planos da ação divina. O exterior, devolver os movimentos a um paralítico, e o interior, perdoar os seus pecados. Em um primeiro momento, comovido pela fé dos quatro amigos que diligentemente levaram o enfermo à sua presença, Jesus lhe confere o perdão dos pecados. Claro que isto não se nota do lado de fora. É um milagre íntimo da onipotente misericórdia de Deus. Os escribas e fariseus ali presentes entendem as palavras de Jesus como uma autêntica blasfêmia, pois, abro aspas aqui, só Deus pode perdoar pecados, fecho aspas. Não podem crer na transformação ocorrida naquele doente. Logo em tom de desafio, Jesus ordena ao paralítico que se erga do catre e volte para casa, carregando a enxerga. Isto sim, podia ser visto e comprovado, e Jesus fez como sinal de que seu primeiro gesto também fora verdadeiro. Deixando de lado a evidência de que muitos males físicos têm como raiz algum tipo de pecado crônico, fixemos o nosso pensamento em um ponto de máxima atualidade. Nossa sociedade está paralisada diante das crises e desafios do novo milênio: violência, insegurança, corrupção e depravação dos costumes, rebeldia e choque de gerações. De todos esses males brota na humanidade uma terrível sede de reconciliação. Vale a pena recordar as palavras do saudoso Papa João Paulo II, hoje nosso São João Paulo II, nosso santinho lá no céu. O mesmo olhar indagador, diz João Paulo, se é suficientemente perspicaz, captará no seio da divisão um desejo inconfundível da parte dos homens de boa vontade e dos verdadeiros cristãos de recompor as fraturas, de cicatrizar as lacerações e de instaurar em todos os níveis uma unidade essencial. Este desejo comporta, em muitos casos, uma verdadeira nostalgia de reconciliação, mesmo quando não é usada tal palavra. Esse texto está no documento Reconciliação e Penitência. A causa mais profunda da doença existencial do nosso tempo, que se manifesta como estresse, depressão, vazio e ausência de sentido, pode ser identificada como um sentimento de culpa que rói a alma humana. Lá no fundo, o homem sabe que se afastou do Pai, recusou sua voz, maculou sua imagem. Como o pródigo do Evangelho, o homem sabe que existe um lar à sua espera e intui que a comida dos porcos não alimentará seu espírito. Por isso mesmo tem saudades de Deus. Ele sente isso. Por que então não volta à casa do Pai, hein? Por que razão será? Será que o incrédulo vai ficar mesmo com o farelo dos porcos? Triste. Mas é tempo de reconciliação. Orai sem cessar, irmãos e irmãs. Volta. Volta, Israel, ao teu Senhor. Oséias 14, versículo 1. Vamos agora aos santos do dia, que são exemplos para nós, são espelhos. Santo do dia 11 de dezembro, São Damas o I, foi Papa, faleceu em 384. Em tempos muito difíceis, Damas o reuniu numerosos sínodos para defender a fé de Niceia contra os cismas e as heresias. Estimulou São Jerônimo para traduzir em latim os livros sagrados e honrou piedosamente os sepulcros dos mártires, adornando-os
com suas inscrições em verso. Olha então, São Dâmaso I estimulou São Jerônimo para traduzir em latim a Bíblia, a popular Vulgata, né? Nós, de vez em quando, estamos aqui com o texto em mãos. Quando não é a Vulgata, é o texto de Jerusalém. São Daniel Estilita é santo de 11 de dezembro. Sacerdote, faleceu em 493. Após alguns anos de vida no cenóbio, conheceu São Simeão Estilita e tornou-se seu seguidor. Santa do dia 11 de dezembro, Santa Maravilhas de Jesus, Maria Maravilhas, Bidal e Chico de Guzmán. Foi virgem e faleceu no ano 1974. Filha do Marquês de Pidal, embaixador espanhol junto a Santa Sé, tornou-se carmelita descalça, fundou inúmeros mosteiros na Espanha e na Índia. Santo do dia 11 de dezembro, Beato Davi, monge, faleceu em 1179. Admitido por São Bernardo na abadia de Claraval, foi enviado com outros monges para fundar um mosteiro na Alemanha. Beato Davi, lá, se dedicou à oração e às boas obras. Santo do dia 11 de dezembro, Beato Franco Lippi, foi religioso e faleceu em 1292. Jovem militar senense, de péssimos costumes, foi castigado pela cegueira. Franco Lippi, arrependido, peregrinou a Santiago de Compostela e lá recuperou a vista. Regressou à Itália, onde viveu o resto da vida como eremita. Olha, converteu-se após a peregrinação a Santiago de Compostela, onde teve um milagre em sua vida feito por Deus, a recuperação da visão. Santo do dia 11 de dezembro, Beato Jerônimo Ranuzzi, presbítero, faleceu em 1468, mais ou menos. Foi ordenado sacerdote na Ordem dos Servos de Maria. Foi professor em várias casas de estudos de sua ordem na Itália. Santo do dia 11 de dezembro, Beato Arthur Bell, presbítero e mártir, faleceu em 1643. Arthur Bell foi religioso franciscano executado em Londres no reinado de Carlos I. Ele foi executado pelo rei apenas pelo fato de ser sacerdote católico. Santa do dia 11 de dezembro, Beata Maria do Pilar Villalonga Villalba. Foi virgem e mártir, faleceu em 1936. Maria do Pilar foi leiga de intensa vida espiritual, dedicada ao apostolado nas associações paroquiais. Foi presa e fuzilada durante perseguição religiosa que houve na Espanha, Europa. Shalom Adonai, uma expressão hebraica que significa a paz de Deus, El Shaddai. Também do hebraico, significa Deus onipotente, ele proverá. O professor e escritor de mais de 100 livros da Igreja Católica Apostólica Romana, Felipe Reinaldo Queiroz de Aquino, diz que Deus pode nos dar uma dessas três respostas quando solicitamos algo em seu canal no YouTube, onde responde as nossas dúvidas. O professor Felipe Reinaldo Queiroz de Aquino diz que Deus pode nos falar sim, não ou espere. Uma dessas respostas ele nos dará espiritualmente e nós vamos sentir isso. É, às vezes pode ser um não. Até o pai da terra muitas vezes dá um não para o filho, porque não é o melhor para ele naquele momento. Agora do aramaico, o dialeto de Jesus, eu clamo Maranatá, como dizemos nós católicos, ou Maranata, como dizem nossos irmãos separados. Não importa a pronúncia, o resultado... Tradução é a mesma, vinde Senhor Jesus, um dia ele voltará e será o juízo final. Reconcilie-se com Deus, creia que Jesus é Deus, só ele salva. Perdão, Senhor Jesus, pelos meus pecados passados, presentes, futuros, físicos, espirituais, pecados do pensamento, palavras, atos, omissões, e me dê a vida eterna. Meu Jesus, eu quero a vida eterna convosco, quero viver como o Senhor viveu, ressuscitado, e como os anjos vivem.
Shalom, a paz.